Saúde, liberdade, família, matrimônio, lazer, tolerância, educação, opinião, infância, meio ambiente, fala, respeito, proteção, democracia. Tecnologia assistiva tem um sentido amplo, né, que não inclui apenas artefatos e produtos, mas também procedimentos, práticas e serviços. Os recursos oferecidos pela tecnologia assistiva incluem, por exemplo, cadeira de rodas elétrica, exoesqueletos, lente de contato, óculos, né, andadores, bengalas, dispositivos de comunicação aumentativa e alternativa. E, na verdade, um conjunto de programas de computadores e adaptações de equipamentos que auxiliam as pessoas a terem uma vida compatível, né, com o dia a dia, o cotidiano da sociedade. Complementar novamente esses recursos de tecnologia assistiva, nós temos os serviços, que na verdade são apoio para a pessoa escolher, né, a tecnologia apropriada, ser treinada para o uso da tecnologia apropriada para a necessidade. Tem um aspecto da tecnologia, o aspecto do equipamento, né, do recurso tecnológico disponível, né, para apoio e auxílio às pessoas, mas o equipamento, a tecnologia em si, ela é uma parte da solução, né? O que é importante também é que essa tecnologia tem que ser complementada com, como eu disse, o serviço, né, a assessoria, o acompanhamento, né, de profissionais capacitados, né, que auxiliem, até a interação humana é importante nesse processo, que auxiliem a pessoa efetivamente a conseguir vencer as barreiras que ela encontra, tá certo? E realmente ser produtiva, né, no contexto da nossa sociedade.